Fala galera, quem fala é o Sherry, vamos falar sobre o evento Obsidian, que é o evento da Kokuyo. Tem muita coisa para falar sobre esse evento, porque introduz, né, a Kokuyo e o Lizard novo, né? Isso é. A gente precisa falar sobre isso. Vamos entrar aqui em Divine Weapon pra gente poder já começar a falar dos personagens, porque eles influenciam o evento. E dessa vez a gente vai ter uma personagem muito popular aí, que é a Kokuyo. Por que será que ela é popular, né? Por que será, galera? E é isso aí, a gente tem essa personagem que tem as status bem parecidas com a Eventide Hakurei. Ela, na verdade, também é uma replicante, né, segundo a storyline do jogo. Então elas têm status similares e têm aí usos muito similares também. Apesar de a Eventide Hakurei ser mais útil por conta de dois elementos de cobertura, a Kokuyo vai provavelmente dar mais dano que ela na maior parte das circunstâncias que os inimigos não forem fracos contra nenhum dos elementos deles. Mas a troco de não ter os dois elementos. A Kokuyo pode ser meio complicada porque um dos ataques dela, né, o último Impact Wave, ataca todo mundo. E se você não tiver formas de ganhar muito a purificação e você precisar dela para poder dar dano no boss do estágio que você está farmando, isso vai atrapalhar mais do que ajudar. Então é isso, ela é uma personagem que tem uma quantidade de hits enorme, muito boa. Para uma personagem que é de Greatsword, a gente pode ver aqui que ela usa espada grande. E ela é da classe Valkyria, você pode usar ela como líder, melhor ainda. Infelizmente, ela não tem o character assist, tá? Ela tem o weapon assist, não é tão bom assim. A gente tem pelo menos o Clever aí como parte skill dela, que aumenta a chance de guarda, que vale muito a pena para estratégias com tanks. Então a gente tem também a informação aqui no print na folha que fala que ela vai dropar mais do Black Feather, 25 pontos, ganha dobro de experiência e o dono. É triplicado, né? Ela vai dar 3 vezes o dano normal. Aí a gente tem informação sobre o Transcendental Lizard, que é o boss do Valkyrie Silmeria. Esse Transcendental Lizard não tem na quinta página, ele não tem bônus nenhum. Exatamente, ele não tem bônus e isso é uma coisa ruim, porque ele tá meio que envolvido aqui errado nesse evento, né? Ele não era desse evento no Japão. A história sobre esse Transcendental Lizard não vai ser contada, talvez. Espero que não, espero que eles lancem todos esses eventos que eles estão pulando para poder, enfim, meter os personagens no meio. Voltar, por exemplo, um banner onde aparece ele e a Kokuyo como secundária e ele como principal por causa do evento dele. E aí você vê, ele tem Holy Dance, que é útil, mas nem tanto assim. Bom, por isso a gente também tem que falar sobre o Jackpot Ticket, porque dessa vez vocês podem ver que a gente tem. De novo, o sistema de mecanismo de jackpot, e dessa vez eu pensei que poderia acontecer o fato de o ticket ser usável, né, da Eventide Hakurei de novo, mas não é o caso, tá? Esse aqui tem um símbolo de espada grande, então o ticket da Kokuyo serve apenas para o banner da Kokuyo. Então o que acontece aqui é bem confuso, né? Eles até têm uma página no Notes tentando explicar como funciona todo esse esquema aqui, porque. Ó, a página é grande. A gente pode estar conseguindo aqui, né, usando Step 1 Obsidian, mas o Step 1 Obsidian é apenas para quem estava guardando aí aquele Step Free, o evento da Aimo. E aí você conseguiria ter, né, o primeiro ticket de graça. Mas apesar disso tudo, a gente está vendo aqui que a gente tem uma chance pelo menos boa, né, de conseguir o artefato da Kokuyo. E fala que Jackpot Ticket Drop Rate Total 2,1%. O drop do Jackpot Ticket está muito, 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 muito maior do que quando comparado aí com a versão da Eventide Hakurei, né? A gente vai clicar aqui em Drop Rates para ver se a gente consegue entender melhor como isso funciona, porque não é fácil, viu? É muita coisa que eles têm dificuldade até de explicar pra gente. Você pode ver aqui que o Demise Act. Não, o Jackpot está pequeno ainda assim. A arma dela está em 1% de chance de conseguir. Provavelmente vai chegar até 2,5%. E o artefato começa em 0,57 para Kokuyo e 0,50 pro Lizard. Galera, esse cachorro tá latindo, não tô aguentando mais. Deixa eu dar uma pausa aqui. Bom, voltando aqui, a gente está vendo aqui, né, que a chance da Kokuyo é levemente maior, então é ela que vai chegar até aquele valor de 2,10, né? 2,15, algo assim. E não o Lizard vai chegar apenas 2. Não a arma, nem o Jackpot, né? Jackpot Ticket ainda tem uma chance absurdamente baixa. Então, não vamos nem contar com isso, né? Agora, uma coisa interessante é que quase todas as armas do passado estão aqui, com apenas a exceção da Spearsword Mistletoe e a Yuffeng. Não sei por que elas não voltam, né? O Hawkeye tá aqui, Arbitora, Solo Atix, Erratic Bow, são armas que recentes ainda estão aqui. Mas elas dividem a mesma chance com as armas normais, então.
é um perigo. Mas esse banner, na verdade, é bom, porque vocês prestarem minha atenção, ela tem um poder similar ao da Hakuri, levemente maior para algumas coisas, e aqui, no caso, a gente tem a chance de ganhar dois personagens ao invés de um. Porém, na Eventide Hakuri tinha duas armas, né? Aqui, dois personagens. A diferença é que a gente precisa mais de personagens nesse momento, porque os personagens que estão saindo são muito maiores do que os anteriores. A gente precisa falar só um pouco aqui sobre o Transcendental Lizard, que ele, na verdade, tem uma mecânica diferente, ganha mais hits no quinto, nos ataques dele, se essa passiva tiver em level 5. Ele é um personagem de Holly, tá? Muito estranho, mas ele é um personagem de Holly, Mago Holly, e aí ele tem muitos status altos também, né? A magia dele no level da Ethereal Queen, mas ele não é tão útil quanto a Ethereal Queen, porque a Ethereal Queen tem aí chance de causar debuffs, né? E status realmente, que vale muito mais a pena. Vamos falar agora sobre outras coisas, né? A gente precisa falar sobre o machado da Kuyo. Vamos clicar aqui em Divine Weapon 3 para ver de novo. O cajado, desculpa, o machado também dá drop, tá? Assim como a Kukuyo, os dois dão drop. Não tem segunda parte esse evento. E esse machado é bom, tá, galera? Ele só foi nerfado novamente, né? A gente tem extreme dano em vez de máximo. No Japão era máximo, mas é porque o jogo no Japão já estava muito na frente. E aí vem com uma encant skill que pode ser passada para personagens, que aumenta o dano purificador em 14%. E pode ser apenas utilizado duas vezes. Isso é legal, assim, seria muito legal de usar com a Hurst, mas Arbiter Hurst, né? Mas ela já tem também o Action Skill Damage, vale a pena manter, tipo, um bom dos dois lados. Aqui ficaria muito louco, né, fazer ela ganhar duas coisas aí que dariam muito dano. Faria tanto o Encant quanto o Limited aumentaria o dano de purificação. Então seria purificação absurda, que já é alta muito da Arbiter, né? Então, mas mesmo assim eu não acho que valha com o sacrifício, tá? Ela vem com uma skill chamada Evil Aura, que aumenta o dano de ataques normais do tipo Dark por 10%. Não acho isso muito importante, tá? Eu prefiro quando uma arma tem aquele aumento de dano elemental. Mas essa arma é relativamente forte, especialmente por causa dos status, tá? E por ser mais uma arma, eu acho que a Albitória é melhor que essa, tá? A Albitória ainda é melhor do que esse cajado, simplesmente porque ele foi nerfado. A Albitória ainda seria extreme e seria máximo. Geralmente essas armas estão vindo em máximo com os efeitos inferiores por causa do poder ser elevado e melhor. E eles querem segurar aí os efeitos não tão bons para quando lançarem com efeitos bons a gente ainda ter o que invocar. Bom, vamos voltar pro evento aqui, falando sobre todo o banner. O evento em si, galera, ele é bem curto, tá? Não tem segunda parte, como eu disse, mas tem 5 estágios de história, um estágio pra gente testar aí a Kukuyo. E esses 3 estágios aqui de challenge não são tão difíceis, você vê que chega até 80 mil de recomendação e não há 70, eu achei muito, muito simples derrotar aqui. Não precisa de ninguém assim, de amigo da Kukuyo. Você consegue derrotar esses bosses aqui, até com Creation Valkyrie usando a Albitora, ou então usando uma Arbiter Hurst, que não precisando usar aí a Kukuyo. Outra coisa que eu preciso falar é que esse evento aqui, todos os bosses do Challenge aqui, tá? Eles são Demon e Demon. Eles são bem fáceis, eles têm ataque single target na maior parte do tempo. O Challenge 1 não tem efeito, mas o Challenge 2 e 3 tem debuffs do tipo Blind, Curse, Poison. Então vamos tentar matar eles o mais rápido possível por causa disso daí. Mas são ataques de single target. Use um Klaus se tiverem com dificuldade, porque o Klaus, apesar de ser do elemento já correto, ele vai ajudar você a tomar, recuperar a maior parte do dano, porque ataques em single target, ele tem 5 ataques, dos 5, 4 são single target, então o Klaus vai poder diminuir muito o dano que estiver vindo na tua direção. Ou então você pode usar um Army Green aí com uma Spear's Ward em seu time, tentar defender aqui e curar quando puder, se você tiver, né, porque essa arma tá tão rara. Então, galera, o Challenge 3 não achei tão difícil, da Ethereal Queen tá muito mais difícil, esse aqui tá bem fácil de farmar, mas o Challenge 2 pro Challenge 3 não muda muita coisa, mas vejam que o AP é idêntico nos dois casos, né? Então o custo para movimentar é o mesmo. A diferença no Ethereal Queen, você pode usar o Challenge 2 porque é mais barato, então a diferença é muito similar, mas ainda continua não sendo tão grande e a diferença de experiência para personagem é muito pequena. Então, pensem bem nisso, tá? Eu vou colocar na descrição aí do vídeo como eu derrotei esses bosses. Eu vou mostrar também aqui a lojinha desse evento.
E a lojinha desse evento aqui tem umas coisinhas legais. Eu vou fechar aqui os itens de jackpot, porque vai ficar confuso. A gente tem o Yggdrasil Brant, como sempre peguem. Aí tem o High Voltage. Essa espada aqui, a gente teve o Blitzchlang, que deve ser idêntico nos status, né? É, vale só a pena para quem tá, tem aí uma personagem muito forte e também quer dar dano. A Leone, se não tiver precisando de usar a Det Graciato, pode usar essa High Voltage aqui, mas lembrando que só chega a 1.600 de status, tá? Mas é, e também só Very Heavy, nada além disso. Então, para fim de comparação, um level 1 de Extreme já dá mais dano do que um Very Heavy, tá? É só para quem não tem armas de Extreme. E aí a gente tem os itens que fazem o upgrade, os Skrulls que eu sugiro vocês pularem, porque a pior parte do farm desse jogo são os Skrulls e os Marks. Em eles, né, a gente só tem a primeira parte do evento, então esses itens são usados para fazer o upgrade nas duas armas de evento que a gente tem. Você vê que não são muitas, né? Tem 4 mais 3, 7, 10. Nesse evento tem apenas 5 armas de 5 estrelas. Desculpa, duas armas 5 estrelas de evento. São apenas uma de eletricidade e uma Dark. E a gente tem mais um Orb, que sempre pegam os Orbs, o Awakening Ember e os Livros aqui. Acabando esses itens aqui, você só pegue aí os Valkyrie Memory e os Mark que você precisar, que você está focando, né? Foque apenas nas armas principais com Mark 3 e aí Mark 2 apenas para as armas secundárias. Pode pular qualquer coisa que seja relacionada a Mark, mas não pule os Skill Up Glass, Ori e Shard. Eles são muito importantes, tá? Os level 3, os level 2 podem ser pulados. Beleza? Bom, isso conclui aí os itens que a gente precisa pegar, a lojinha e tudo mais. Espero ter falado sobre tudo que tem sobre esse evento. Se precisarem de ajuda, pode comentar no campo aí. E a gente se vê no próximo vídeo. Falou!